Fala galera, tudo bem? Eu sou o PH, seja bem-vindo ao nosso canal de gameplay e vamos para mais um vídeo da série top de Horizon Forbidden West aqui no Play 5. Vou clicar no play e você clica no gostei. Simbora, galera! Opa! Opa, que é isso, rapaz? Não atirem! Não tô aqui pra brigar! A Bárbara tá presa ali. Mexam-se. Já começou assim. Opa! Ok, não sei quem eles são, mas já vi que não querem ser meus amigos. Preciso passar por esses hostis e chegar às ruínas. Vamos lá. Tem um aqui. Dois, três. Bora brigar. Eu não. Rapaz, que recepção é essa, hein? Alvo na mira, que é isso? Tô me acertando, velho. É, dá pra ficar não. Deixa eu explodir isso aqui. Nem precisou. Nem precisou. Apertura lá! Por aqui, hein? Tem bomba e tudo, hein? Vou pegar vocês aqui de baixo, vou pegar de frente. Olha, cadê? Tem bombinha. Era pra ser bomba, né? Olha, os caras têm umas armaduras, velho. Que doido. Ah, é, pra mim explode, né? Acabe com ela! Nem mais um passo, Bárbara! Deixe sua marca na história! Protejam o local! Matem-na! Toma-lhe como? Proteja o local! Matem ela! Agora eu te pego! Pelos ancestrais! Certeza, vambora, vem! Tá toda fechada. Quem é essa gente? E por que tanta hostilidade? Tenho que chegar logo na Deméter antes que apareçam mais porque deles. Esse pronto tá bravo. Segundo comigo, Gaia, é? O que eu fiz? Ela deve estar em alguma parte dessas ruínas. Vou pegar alguns suprimentos aqui. Nós temos que ir pra cá, ó. As coordenadas do Deméter. Galera, não se esquece de dar uma curtida, compartilhar e se inscrever no canal se você não é inscrito. Dá uma força aí, hein? Deve ter sido um complexo de escritórios antigos. A estufa. Soluções automatizadas Faro. Agrotec. Recuperação ambiental. Gestão de resíduos orgânicos. Na estufa, você encontrará todas as respostas naturais para os problemas e necessidades da sua empresa. Um centro de pesquisa Faro. Exato. Uma forma metálica. A Deméter deve estar do outro lado da porta.
Mas as eras estão bloqueando o caminho. Se eu não conseguir me livrar delas, vou ter que achar um outro jeito de entrar. Tchau. Não me dá... O jogo não me deu esses equipamentos ainda. Fragmento de código. Ali, ó. Function. Descobri o jeito de entrar, né? Testar por aqui, ó. Tem que ter um jeito de chegar no outro lado da porta. Abre. Aqui. Ah, ele tá por dentro, né? A portinha lateral. Aqui, ó. Tô. Isso. O que tem nesse console? Um registro. Acabei de falar com o comando de robôs dos Estados Unidos. Estamos sem tempo. Eu não tive coragem de falar pro Harris que a nossa cura pode ser bem pior que a doença. Cura? Que cura? No caso de a coroa da Mantina dar certo, nós ainda temos que provar que podemos reduzir os atrasos. Mas o Cavell está trabalhando nisso na estação de testes Era. Ele vai conseguir. Não há opção. Coroa Adamantina. Outro projeto secreto. Se eles fizeram essas flores metálicas e as eras, então... pode haver uma forma de destruí-las. Se eu achar a estação de testes Era... como eu saio daqui? Ela vai entender como é que eu quebro essas plantinhas. Opa! Prontinho. Boa. Ótimo. Esses caras de novo. Não sei quem são, mas querem me matar. Preciso ter cuidado. Vai ter uma porta aqui. Ah, fechou a portinha, hein? Já era. Bora lá. E de rapel. Esse é de rapel, né? Ok. Posso pegar esses soldados na furtividade. Um. Dois. Três. Quatro soldados. Fazer o seguinte, vou jogar uma pedra lá naquele barril ácido ali, fazer eles ir lá. Vai. Quando a gente voltar pro Grande Delta, vão receber a gente como heróis. Opa! E descobriram! Sai. Um belo império. Império. Pelos ancestrais. Escapou do tiro na cabeça.
Perdemos um, vocês perderam três. Tivessem tentado conversar comigo em vez de tentar me matar. Pois é, né? Vamos conversar, né, velho? Agora eu preciso dar um jeito de sair desse pátio. Poxa, eu gostei dessa arma aqui, velho. Muito top essa arma aqui, hein? Top, hein? Essa parada aqui atrás, ó. Essa porta parece promissora. A ver. Opa! Outro comando aqui, ó. Chegamos. Rendo-me. Faça o que quiser. Não queria enfrentar aqueles seus amigos. Eles me atacaram. Se pela morte eu puder espiar nossa intrusão. Eu não vou matar você, tá? Só quero entender o que tá acontecendo. Onde conseguiu esse foco? Ah, sou nascida no povo eleito. Os Quen. Os ancestrais deixaram o poder do foco. Só pra nós é o olho que revela o legado. O legado, é? O legado. A verdade é nos lugares perdidos e no escuro. Em meio às cinzas antigas e aos ossos do passado que ela fica esperando. Como vidente, é meu dever procurar por ela. Pelo bem do meu povo. Você procura por dados. Sim. Talvez a gente possa te ajudar. Qual seu nome? Alva. Segunda vidente da expedição ao leste. Sou Eloy. Por que não recomeçamos? Vamos conversar. Vamos começar aqui com ela. Já que eu volto pra explicar pra vocês qual foi a ideia, o resumo da parada. Beleza, galera. É, ela comunica, né, que todo o processo que eles estão vivendo aqui... Ela tem alguns dos videntes, né? Ela e alguns videntes, não especificou quantos, tá? Explicou que ela é protegida e tem um soldado pra proteger ela, basicamente foi isso, tá? E vamos descobrir que tipo de legado é esse. Procura um lugar nesse complexo chamado Estação de Testes Era. Já achou dados que fazem menção a ele? Não, só encontrei algo que parece ser um mapa, mas estava ilegível, perdido. Bom, talvez eu consiga entender. Ali. Ah, se o foco dela é diferente? Ah, não, é igual. Examinei todos eles. Veja na seção GH Facility. Como eu disse, tá perdido. Você não vê o mapa? O foco dela é diferente. Tudo bem. Aí, ó. Seu foco é um modelo anterior. Exatamente. Seu sistema operacional não lê arquivos criados após a década de 2050. Mas posso compartilhar, tá bom? Como assim? Ah, agora ela vai ficar doida agora. Pronto. Você viu que foi perdido e proibido. Não é perdido, nem proibido. É outro formato. Desculpa. É outro formato, desculpa. Ali. É pra lá que preciso ir. Mas não é possível ir lá. Estamos aqui há uma semana tentando ir mais longe no complexo. Destroços bloquearam o caminho. Bora desbloquear. E quanto a esse túnel? Parece abrir por esse lado. Não. Pensei que isso fosse algum tipo de controle de acesso, mas eu não consegui ler dados suficientes pra operar. Vamos tentar com o meu foco, ok?
Penso que esses consoles devem ser operados juntos, mas eu não sei ao certo. Vou parar. Ok. Lá vamos nós. Logo atrás de você. Os ancestrais mostraram o caminho. Então vem, vamos lá. Quer que eu vá com você? Não precisava de duas pessoas. Tivemos que abrir aquele túnel juntas, não foi? Para descer. Ah, isso é um labirinto. De acordo com o mapa, deve ter outra saída mais à frente. Não se afasta de mim. Vai na frente. Bora. Ela tem um arco também, hein? Pra tá batalha aqui. Vou subir. Mega escada. Saímos. Uou! Que isso? Só faltava essa. Eles vêm em vão do complexo várias vezes por dia. Só os ancestrais sabem o motivo. Os ancestrais estão mortos, Alva. É claro. Como seriam nossos ancestrais? Como seriam estão mortos? Surgiram assuntos mais urgentes. Vem comigo. Beleza, vamos descer ali, né, velho? Paradinha aqui pra descer. Pauzinho. Aqui mesmo, bora. Máquinas. É enfrentá-las? Ou passarmos escondidas? Você decide. Tem que haver outro jeito de entrar nesse lugar. Cobri. Estou muito perto. De você. Vem. Olha, ela tem plasma, hein? Vamos. Mega complexo. Também dá uma olhadinha. Talvez dê pra entrar por aquela porta no chão. É igual a outra que usamos da primeira estação. Há consoles aqui em cima também. Mas não temos como alcançá-los. Fica aqui. Vou tentar dar um jeito. Bora. Prontinho. Peguei a chave aqui. Tava escondida atrás desse armário. Vou ativar aqui, ó. Vai abrir do lado aí, ó. Vamos nós. Parece que é uma esteira de transporte. Acha que consegue movê-la? Parece que sim. Se conseguir pular em cima disso, posso te levar até os consoles. Exato. Pula. Outro lugar. Deu certo. Já tá tudo funcionando. Vamos lá. A caminho. Abre a porta. Ok, tá pronto? Aperta. No 2. 1, 2. 2.
Iniciando o teste de vulnerabilidades 12-15. Da prova da rotina. Teste de vulnerabilidade? Sim. Vou te enviar um arquivo, tá? Pra ela se ligar. Registro Elmo. Tá legal. Eu acho que é terça. Dia 2. Tô nem aí. Vou deixar esse registro pro fim do mundo. Tá cheio de ironias. Desenvolvemos conversão de biomassa aqui. Comida infinita para máquinas infinitas. E agora estamos correndo contra o tempo para achar algo que provoque indigestão. Sim, funciona. Máquinas de guerra não conseguem comer as coroas. Mas é possível fazer isso ainda? Nossa, tomara que sim. Eu não entendo. Seus ancestrais foram dizimados. O legado não te contou? A época das cinzas. Mas boa parte dos dados está perdida ou proibida. Bom, eles fizeram as máquinas consumirem toda a vida. Agora sabe como. É um milagre algo ter sobrevivido. Eu não quero saber disso. Não foi o que eu vim procurar. Preciso da sabedoria dos ancestrais para salvar o meu povo. Não do conhecimento proibido dos pecados deles. Se eu não tiver algo que sirva, algo para abrir as portas, os eméritos punirão a mim. Pior ainda, pessoas morrerão. Você compreende? Minha família, minha irmã. Ela tinha 14 quando eu parti, eu vi os ossos dela sob a pele. Não há o que comer. Alva. Alva. Eu entendo. Eu juro. É difícil explicar, mas você e eu lutamos pela mesma coisa. Se eu conseguir, vocês não vão precisar de dados. As Exatamente. Coisas vão melhorar. Sou até capaz de confiar, mas o meu povo não. Tenho que apresentar algo bom. Ok. Se a gente chegar à estação Era e matar aquelas pragas, vai ser fácil acessar o núcleo de dados. O que eu procuro tá lá. E se eu conseguir pegar, eu vou desbloquear o acesso a todos os dados desse lugar. E você vai ter algo pra levar pra casa. É mentira dizer que eu entendo. Mas cada segredo se revela de um modo. Uma vidente deve perseverar. Vá. Eu seguirei. Bora. Vamos seguir adiante. A estação de testes Era não deve estar longe. Entre nos túneis. Aqui, abriu-se o túnel. Bora. Oh,
labirinto. Mas o caminho até a verdade nunca é reto. É aqui. Pegamos, subi a escada. É um labirinto linear, né? Então não tem como se perder aqui. Só seguir. Bem fácil. Tá. Vamos dar um jeito de entrar nos campos de testes. Olha o jeito. Por aqui, ó. Deve ser a estação de teste zero. Ai, tomara que tenha as respostas que queremos. Saímos. Da onde? Navegando por aqui. Foi o campo do teste lá que teve tá a parada, tão... né? Quieto. É. Não baixe a guarda. Vai ter alguma batalha aqui. É, vem. Oh! É uma daquelas máquinas. Falei? Máquina é essa, velho? A Gouro? Ana de fogo. Temos que eliminar essa máquina pra entrar na estação de testes. Tudo bem? Eu sou com você! Sim. Morta. Agora deve dar pra entrar na estação de teste zero. Ele tá carregando uma flor metálica. É assim que são distribuídas? Transportadas pelo ar por essas máquinas? Não devemos ficar aqui. Pode haver mais máquinas como aquela. Tô doido, hein, velho? Abre a porta. Esse lugar deve ter dados úteis pra gente sobre a coroa da Amantina. Eu sei que seu foco verá o que o meu não pode. Que interessante. Achou alguma coisa? A quarta estação de testes. Salgueiro, parece que tá submersa. Pode valer a pena dar uma olhada. Sim. Uma paradinha aqui. Não. Esse console ainda funciona. Pausita. Outro registro. Para ver. Acabou tudo. Tudo mesmo. As coroas funcionam. E o Cavell conseguiu achar um jeito de destruí-las. Baixar uma chave codificada na estrutura de instalação ativa uma enzima que faz as coroas se autoconsumirem de dentro para fora. Mas... é tarde demais. As mais novas projeções do comando de robôs dos Estados Unidos indicam que... o enxame se reproduz 375% mais rápido do que podemos agir. Nem chega perto. Eu... acho que merecemos. Eu mereço. Por tudo que fiz aqui.
Esse é meu último registro. Antes da evacuação. Último registro antes da evacuação. Então os esforços foram em vão. Ficaram sem tempo. Pelo menos conseguimos o módulo que eles criaram. Ele deve destruir as eras produzidas pelas flores metálicas. Preciso de uma bancada para instalar o módulo na minha lança. Há uma no acampamento. O mapa mostrou um caminho para lá, depois da próxima sala. Aqui, ó. Tá liberado. Finalmente, vamos. Monte o corta-galho. Ah, beleza. Mais uma arma. Top, que nós iremos usar. Justamente para abrir umas sementinhas que ficam espalhadas no mapa. Nossa. Vou pegar todos esses registros. Por aqui. Vamos ter que escalar. Eu tô logo atrás. Dá pra gente descer por essa corda. Ah, certo! Fácil! Voltamos para aquele acampamento inicial. Consegui! Conseguiu, hein? É melhor nos apressarmos. Depois que encontramos os bárbaros, nosso tenente chamou de fora. Tal. Aí, velho. Corta galho. Instalado na lança, este modo de código serve para dissolver as eras das flores metálicas. Beleza. Conseguimos. Corta galho. Cola. E agora? Agora vamos pro núcleo de dados. Como eu dizia, ainda não acredito que abateu aquele soldado sozinho. É melhor nos apressarmos. Depois que encontramos os bárbaros, nosso tenente chamou... Galera, é o seguinte, muito top, estamos desvendando aqui, desvendando essa missão, que é... Qual o nome dela? Missão... É, Semente do Passado, estamos concluindo essa missão. Muito obrigado por ter ficado até aqui. Tamo junto, se inscreve no canal, dá clicar em curtir, compartilha com seus amigos. E é isso aí. Até o próximo vídeo da série Horizon Forbidden West aqui no Play 5. Valeu, galera. Fui, até o próximo vídeo.